Então, Eivind dormiu no seu turno de vigia. Isso explica muita coisa. Eivind, acorde! Ou você será lançado à própria sorte. Preciso ficar acordado. Eles podem estar em qualquer lugar. Ele está sonambulando. Eles estão por toda parte. Se a gente morrer, todos morrem. Não, não posso dormir. Preciso ver ele chegando. Acorda! Você está indo para a beirada! Ele vai subir a tirolesa? Eivind, Eivind, acalme-se. Você estava dormindo. Não.
Eu estava voando pelo ar. No seu sonho. Foi um despertar truculento, sim. Mas pelo menos está vivo. Você costuma caminhar enquanto dorme? Desde que me mandaram para cá. Na cama, fico pensando em como poderiam nos atacar. Quando estou de vigia, não consigo ficar acordado. Só um tolo fica acordado a noite toda se preocupando. Você estará cansado ao acordar e o problema não estará resolvido. Suas palavras têm a sabedoria de Odin, Eivor. Pensarei nelas quando estiver na cama. Reflita sobre elas em sua vigia e durma quando estiver na cama. Mas agora volte e se apresente antes de virar um desertor. Vá! Hamuram. Valka? Shhh. Preciso ouvir as canções da natureza. Hamuram. Hamuram. Svala. Ela concede bênçãos e é saudada. Através da sua audição eu ouço. Oh, anciões. Grande Odin. Grande Freya, agradeço pelo dom da Seider. Ela agradece e é abençoada. Eivor, já faz algum tempo. O que te traz de tão longe para me ver? Eu vim pedir conselhos sobre algo pessoal. Venha. Sua mãe está bem? Sua mente está confusa. Ela fala com espíritos. Receio que seja o seu último inverno. Mas ela tem a mim. Agora, vamos falar sobre suas ânsias. Eu tive uma visão. Uma visão poderosa. Talvez tenha sido meu desejo de batalha ou um delírio provocado pelo frio, mas... Descreva-a para mim. Depois de 17 anos, vi o machado do meu pai de novo. E quando o toquei, a visão chegou rápido. Tinha um lobo, uivando, feroz. E uma figura. Uma barba cinza em um manto. Com um único olho. Ele me mandou segui-lo. Ah, o sublime. Ele está te chamando. Talvez queira falar com você. Deixar uma mensagem. Apenas por meio da Seider, você vai ver com clareza e vai desemaranhar os fios embaraçados na sua mente. Não vou demorar. O que está preparando? Um elixir para soltar sua Hrugar e desanuviar seus pensamentos. Você entrará num sono desperto e viajará para o mundo dos sonhos. Pode te confundir ou te desorientar, mas você precisa observar tudo o que vê. Beba.
se busca a verdadeira compreensão. Não vi nada, Valka. Não senti nada. Sigurd? Sigurd? Irmão? Quando foi que chegou? O que é isso? Outra forma, Ravi. Nossa sina não muda. Sigurd! Sigurd! O quê? O que aconteceu? Isso não era pra você, Ravi. Calma, Eivor. É a Valka. Estou aqui.
deuses! Achei que... O que foi isso? Conte-me tudo. Eu estava em uma montanha, com uma nevasca violenta, subindo em direção ao cume, seguindo um lobo. E o lobo ansiava pela minha atenção, como se estivesse acenando para segui-lo. Você é a marca de lobo, destinada a carregar essa marca pela vida. Nesse caso, pode representar sua ambição ou o seu medo. Eu vi Odin e as Nornas descendo os fios do destino. Estavam me observando. Observando, não. Estavam te mostrando o caminho adiante. Sua vida, seu trajeto, o que há diante de você e aonde vai dar. Vi os portões do Salão dos Campeões Mortos de Odin se abriram para mim. Sombras de Valhalla, para a qual você se destina. Eu não sei mais o que dizer. Minhas memórias estão nebulosas. Você alcançou o cume dessa montanha? Alcancei, sim. Sigurd estava lá, ferido, com dor. Não tinha o braço de lutar. Daí o lobo reapareceu, do tamanho de um dragão, distorcido e terrível. Fixou seus olhos em mim e atacou. Daí eu acordei. Os deuses te favorecem, Eivor, como sempre. Você vai ter sua glória e vai conquistar seu lugar em Valhalla. Mas esses presságios têm uma verdade mais sombria. O braço faltando, o rastro de sangue, a fera. Você vai trair seu irmão, Sigurd. Esse é o significado da sua visão. Acho que houve um engano. Eu nunca trairia o Sigurd. Ele é meu irmão, minha família. As Nornas falaram e essa é a mensagem delas. Não, está errado. Ou você interpretou errado. Não pode ser isso. Você vai trair o Sigurd. Odin lutou contra o seu destino. É possível.